Sejam bem-vindos ao canal Afinal Que Somos Nós. Assistam agora a segunda parte da entrevista do Alex, em que ele continua a nos contar sobre a sua EQM, sobre as conclusões que ele tirou e também sobre uma outra experiência mística que ele teve. Se você não assistiu a primeira parte, não tem problema. O link está aqui em cima e também na descrição do vídeo. E não se esqueça de que na semana que vem serão publicadas a terceira e quarta parte dessa entrevista, em que ele continua a nos contar sobre a sua EQM, nós fazemos perguntas e respostas, e nelas o Alex nos conta tudo em detalhe sobre essa excepcional história de um autor desconhecido de uma pintura. Não se esqueçam que estamos falando aqui de um dos maiores pintores de todos os tempos. Eu não tenho dúvida de que um dia isso vai virar filme, esse filme será exibido em muitos países. Vocês estão prontos? Bom proveito! Quando eu acordo, aí sim a coisa ficou muito estranha. Porque eu acordo com aqueles tubos na narina, na boca, com acessos nas veias, com uma sonda urinária, aquilo me deu um pânico enorme. Eu comecei a arrancar absolutamente tudo. Não consegui arrancar a sonda urinária. Eu simplesmente desconectei da bolsa coletora, coloquei por dentro do avental, que eu estava com um avental, aqueles aventais que você entra em hospitais, eu estava já sem roupa. Desde que acho que entrei no hospital, já foram tirando para me levar para o centro cirúrgico, nesse meio tempo todo. Eu simplesmente saio por um corredor, lembro nitidamente de estar saindo, ainda com aquela sonda pendurada, e perguntar para alguém onde era a saída. Não vejo mais nada, porque eu dei um apagão ali mesmo, e quando volto, eu estava nessa maca, talvez essa mesma, amarrado. Aí tinham me amarrado, já tinham tirado inclusive a tal da sonda, que eu não vi a hora que retiraram, eu devia ter apagado mesmo. Bom, saí de lá com todos esses questionamentos e todas essas experiências e com essa coisa nítida na minha cabeça de que a morte era uma ilusão também. Porque o que eu tinha tido antes, que eu chamo de experiência de fora do corpo ou de desdobramento, eu estava acordado, eu tentava apagar a luz e dormir, e eu era levado para aquela cena do velório. Acordava, né, abria os olhos e não queria ver aquilo, até que na terceira vez eu disse, bom, eu preciso saber o que está acontecendo. E aí fui levado e vi e tal, não sei o quê, volto, mas o tempo inteiro eu estava acordado. Eu estava fora do corpo, mas acordado. Nessa não. Nessa eu estava desacordado e nessa eu via o meu corpo. E na primeira vez eu não via o meu corpo. Eu era uma câmera só, a câmera que ia, via, mostrava as coisas. E obviamente era a minha consciência, porque eu sabia que era eu que estava vendo. Eu via o rosto daquele senhor gordo, eu via o meu pai de santo lá de camisa com pele de cobra. Eu sabia que era eu reconhecia o senhor Francisco, que era meu pai de santo. Bom, dessa outra vez, não. Dessa que é chamada de EQM, experiência de quase-morte, eu estava, sim, fora do corpo. Mas eu estava fora do corpo e vendo o meu corpo. E sabendo que estavam tentando reanimar meu corpo e colocando acessos e tentando fazer o possível para me reanimar. E eu estava fora, e de repente ouvia, eu via, eu estava sabendo de tudo, ouvindo tudo, era tudo muito claro. E aí você fica com toda a certeza de que, como me diziam, olha, você vai ter que retornar, porque isso não é o fim, a sua história ainda é longa, e você tem algo muito importante ainda para realizar. Você vai voltar, não vai ter sequelas, não vai ter danos desse episódio, mas você vai retornar daqui a pouco. Então, para mim, ficou uma certeza de que a morte é uma ilusão. A morte, como a gente concebe e tal, não existe. Você tem uma
passagem de uma situação onde você está conectado com um corpo, mas você, exatamente você, com todos os prós e contras, está fora. Eu era eu fora. E eu via aquele corpo, mas era assim, você utiliza aquele corpo era meu. Mas eu era o que estava fora. Ou seja, eu era a consciência, ou espírito, o que quiserem dar nomes. Isso é só uma questão de nomenclatura. Era uma alma, eu era o espírito, eu era a consciência, eu era a energia, eu era qualquer coisa, mas eu era aquilo lá fora. Aquela coisa ali era só matéria. E essa matéria, eu entendi que é perecível, que tem isso, tem aquilo e tal, mas não é você. Você utiliza ela. Isso para mim ficou muito claro. Outra coisa é que nessa minha experiência, fora dessa matéria que eu utilizo, o tempo e o espaço não existem. Não dessa forma que a gente concebe enquanto matéria. É, eu tenho 10 minutos para fazer tal coisa, eu tenho X quilômetros ou metros para ir daqui até não sei aonde. Você é tudo ao mesmo tempo. E você não se perde, você entende tudo aquilo. E você pensa naquilo tudo, e você conversa com todo mundo, porque você não conversa como nós estamos falando, que talvez isso é um ato que demanda de tempo. A mente não. A mente não depende de eu codificar o que eu quero falar para estar falando como eu estou fazendo agora com você, Carlos, e com todas as pessoas que acompanham o canal. É um pensamento, e o pensamento não tem esse tempo que eu estou para vir do cérebro, para todo o meu sistema, para eu poder falar, para eu emitir um som, e a outra pessoa ouvir e entender. Ou seja, é mente com mente e você vê, e é mente com mente e você ouve. Ponto. Então, essa foi uma experiência fantástica no sentido de que eu sei que não existe morte, que eu vou continuar, com certeza, a minha história fora desse corpo, que eu sei que ele é uma máquina, que o meu cérebro é uma interface em que essa energia, que você pode chamar de espírito, de consciência, de alma, do que você quiser, o que você pensar ali, há uma conexão com o cérebro, e é o cérebro que comanda essa máquina, e a ligação é feita ali. Energeticamente, sim, é uma energia, e eu sei que essa energia existe, inclusive existe uma matéria de um artigo científico assinado pelo Dr. Hernani Guimarães e com um amigo meu que é físico, Dr. Carlos Roberto Apolloni, que participa de um projeto meu de investigação, que daqui a pouquinho eu vou falar, que é sobre uma investigação com uma obra de arte de um grande pintor italiano. Ele participa desse projeto, que eu daqui a pouco vou dar alguns detalhes, e ele assina com o Dr. Hernani Guimarães, num trabalho físico quântico, essa energia. Depois eu vim entender, então, qual era essa ligação. Essa energia, ela é chamada de PSI, que é PSI, PSI quântico, é matéria PSI quântico. Em outras palavras, o Dr. Hernani Guimarães, que é falecido, ele diz: essa é a energia do espírito. Assim como se mede a energia nuclear, onde você tem um átomo dividido, reconhecido, e que ele movimenta uma televisão, que ele movimenta até esse aparelho que nós estamos nos comunicando agora aqui. É uma energia que existe e é através desses átomos que tem toda uma medida, e que hoje ninguém questiona mais essa questão. O espírito é a mesma coisa, e ele se utiliza através dessa energia, dessa matéria psiquântico, ela se comunica com o cérebro, e o cérebro utiliza o corpo para fazer todas as experiências que nós precisamos fazer com esse corpo, com essa matéria. Isso me ajudou muito, inclusive
a superar a minha questão enquanto ser, enquanto existência, aqueles grilos todos que eu estava tendo, que me levaram a tomar aqueles remédios e coisa e tal, isso ajudou? Claro, porque eu entendi que a coisa é uma sequência e que o que eu estava vivendo era algo que eu precisava viver enquanto corpo, enquanto aprendizado. Então, na realidade, tudo fazia sentido, tudo tinha o um porquê ser, entendeu? Bom, aí tá tranquilo, tudo bem, e eu continuo dentro da Umbanda, eu continuo frequentando a Umbanda, até que um belo dia, não tão belo assim, você vai entender por quê, era época de quaresma, e dentro da Umbanda, nesse período de quaresma, não se tem sessões, não se tem o que se chama de gira, porque a energia na orbe terrestre fica muito densa. Então, normalmente, a Umbanda, o Candomblé, costumam não fazer sessões nessa época por conta dessa onda vibratória que é muito densa. E eu não estava tendo esse trabalho e aproveitei para fazer uma reforma no centro que eu frequentava. De repente, eu continuo com a Umbanda, eu continuo com o teatro. Nesse período, nós estávamos em plena ditadura militar, o AI-5, era o ato institucional número 5, estava instituído, e eu fazia alguns espetáculos com um grupo chamado União e Olho Vivo. É um grupo que existe até hoje, está com 50 anos de história, e ele combatia muito essa questão do militarismo. E nós vivíamos fazendo espetáculos de teatro onde a Polícia Federal queria saber como, por que estava sendo feita, viviam buscando elementos para proibir as nossas atividades. Nós sabíamos que nós éramos fichados pelo DOPS. Então a gente vivia meio com aquela coisa do receio, do medo, de repente ser preso. Se falava horrores de que pessoas eram detidas, eram levadas para lugares, porões. Tinha umas narrativas muito estranhas, nem questiono se eram verdadeiras ou não. Eu sei que existia um temor muito grande de que você pudesse ir parar numa situação dessa, levar choques, como diziam. Muitas pessoas desapareciam, ninguém sabia mais da pessoa, simplesmente sumiam. Bom, era quaresma, eu não estava, obviamente, porque era durante o dia, não estava com ninguém no teatro, com espetáculo, eu estava em casa, e eu ouço uma voz, aliás, vozes que eu sempre ouço, e que foram motivos, inclusive, nos meus questionamentos, quando eu fui procurar um psiquiatra, eu tinha um receio muito grande de eu ser esquizofrênico, porque existia aquela questão de ouvir vozes, a pessoa pode ser esquizofrênica, vozes e tal. Existia uma diferença, isso eu já sabia. Na esquizofrenia, a pessoa ouve vozes e faz coisas desconexas. E comigo, tudo que essas vozes falavam e pediam para fazer e não sei o quê, sempre eram verdadeiras. O que eu tinha que fazer era de fato o que precisava ser feito. E as pessoas entendiam e, bom, era uma coisa bastante diferente, mas eu também não comentava isso. Eu não queria falar sobre ouvir vozes, porque isso para mim era uma questão de esquizofrenia. E eu tenho uma irmã que foi diagnosticada com a esquizofrenia, até hoje se trata com um remédio chamado lítio, uma base de lítio, para poder não ter esse tipo de surtos não ter nem o surto de euforia, nem de depressão. Então ela leva a vida dela normal, casada, tem filhos, é psicóloga. Mas eu tinha sempre aquele medo, então eu não queria comentar a respeito de ouvir vozes nenhuma.
Mas nesse período, voltando então à quaresma, eu reformando o centro, eu ouço uma voz que dizia: vá falar para sua mãe que hoje ela vai perder um filho. Bom, aquilo me bateu de uma forma que eu fiz: como? Que isso? Quem que está falando? O que está pedindo? Por que uma história dessa? Dizer para uma mãe que vai perder o filho? Eu disse: não, não vou falar, não vou falar. De novo, aquela voz: vai preparar a sua mãe porque hoje ela vai perder um filho. Olha, eu não, não vou, não vou, não vou, não vou. Na terceira vez eu disse: meu Deus do céu, o que, que está acontecendo? Só para constar, eu já disse que eu era filho de uma família com pais separados. Quando minha mãe e meu pai se separaram, ela já tinha 7 filhos. Sendo que um desses filhos, a minha irmã, logo após eu ter nascido, a próxima irmã, ela nasce com síndrome de Down. E a vida inteira foi assim: ah, ela não vai passar de 7 anos. Naquela época, não se falava em síndrome de Down, ninguém conhecia. Aliás, as pessoas diziam que ela era mongoloide. Não era nem: ah, ela é portadora da síndrome de Down. Ela é mongoloide. Era assim que tratavam as pessoas com a síndrome de Down. E os próprios médicos diziam: olha, ela não vai passar de 7 anos. Ela não vai passar de 14 anos, de 21 anos. Bom, sempre ela não ia passar de um montão de datas. E a gente sempre com aquela coisa de, quando chegava perto daquela data, um medo muito grande dela falecer e tal. E bom, tudo bem. Quando me falaram isso, eu dizia: é minha irmãzinha que vai morrer, porque todo mundo estava bem. Os outros não tinham porquê. Para mim era ela. Vai morrer por quê, né? Minha mãe estava, esse centro era nos fundos aqui do nosso quintal, e a casa era embaixo, na frente. Eu desço para vir almoçar, que minha mãe já estava terminando o almoço. Eu começo a falar com ela, sem saber como. Como é que se fala para uma mãe que ela vai perder um filho? Eu dizia: sabe, mãe, às vezes a ordem natural das coisas não é bem assim o que acontece, né? Normalmente são os pais que falecem antes dos filhos, mas muitas vezes pode acontecer, sabe, de que Deus queira que um filho vá antes dos pais. E a gente tem que estar preparado para esse tipo de coisa, né, tal. Minha mãe, que me conhecia e sabia dessas minhas histórias desde sempre, ela olha para mim e diz: o que é que você sabe que eu não estou sabendo? Não, nada, é porque eu te conheço. O que você sabe que eu não sei? Não, mãe, não é nada disso. Ela começou a chorar. E eu disse: poxa, mãe, eu só estava conversando com a senhora, agora a senhora fica aí chorando, caramba. Eu só queria que a senhora entendesse que para Deus, entendeu, as pessoas têm uma jornada, e que muitas vezes a jornada de um filho termina antes da dos pais. E ela: você não vai me falar. Não, mãe, não tem nada para te falar. Poxa vida, ó, agora. Bom, ela simplesmente pôs a comida na mesa, não quis comer. Ela tinha terminado de pôr roupa para lavar, e a máquina tinha acabado de fazer o trabalho. Ela disse: eu vou estender a roupa. E subiu, foi para cima, numa laje que nós temos, um solarium, para estender a roupa. Ficamos eu e essa minha irmãzinha Down com a comida na mesa. Ela tinha posto para minha irmãzinha Down, e eu peguei, mas fiquei, enrola que enrola, aquele nó na garganta, sem saber o que estava acontecendo, e olhava para minha irmãzinha quase que despedindo dela, porque eu tinha certeza que era ela. Eu falei: será que ela vai comer essa comida e vai passar mal? Era alguma coisa assim, quer dizer, o que que vai ser? Ela hoje vai perder um filho? Que filho? Só pode ser ela. Será que é por causa da comida? Porque ela estava bem, estava ali na mesa, sem problema, só ficou meio estranha quando a minha mãe começou a chorar. E aí minha mãe subiu, tudo bem. Bom, conclusão. Eu termino de comer mal e porcamente, nós tínhamos cachorro, peguei a maior parte do que sobrou do meu prato e fui pôr para o cachorro. Nisso eu vejo entrando policiais na minha casa. 2 policiais vinham entrando. Nós estávamos em reforma, como eu disse, inclusive no próprio centro, que era no fundo dessa propriedade, e nós estávamos sem portões, que a gente estava mudando, nós íamos pôr portões de ferro, tal.
O que existia eram aquelas cercas antigas de madeira, tinha portão de madeira, e a gente ia pôr todos de ferro. E não estava nada, não tinha portão nem de ferro nem de madeira. Quando eu olho, já estava quase no meio do quintal, dois policiais. O que eu pensei? Me acharam. E eu vou ser levado daqui, eu vou ser preso. E já pensando na minha mãe, na vergonha que ela sentiria de ver um filho saindo da minha casa algemado, preso, fosse pelo motivo que fosse, se tinha razão ou não, não importa. Para um pai, para uma mãe, ver um filho saindo preso por uma questão, e que na realidade eu nem sabia se eu era de fato, assim, se eu concordava com aquilo tudo que a gente nos espetáculos de teatro apresentava. Cheguei até os dois policiais que me disseram assim: por favor, nós queremos falar com a senhora Clotilde, que é minha mãe. Eu pensei de imediato: nossa, mas a minha mãe? Eu achando que eu ia ser algemado e eles procurando pela minha mãe? Eu digo: o que que minha mãe fez? A minha mãe deixava de pôr o que comer na mesa. Foi sempre assim. Quando ela separou do meu pai, ela não tinha profissão nenhuma. Como mulheres não eram preparadas para terem uma profissão. Ela foi ser faxineira, ela foi fazer comida para fora, ela foi lavar roupa para fora para poder sustentar os sete filhos dela, porque o meu pai ignorou essa história. Ah, você não me quer aqui em casa? Então, ótimo. Então você vai ter que ficar e se virar sozinha. E ela fez isso. E fez brilhantemente, porque todos nós fomos para uma universidade. Todos, menos Adão. Eu sei que o que que minha mãe teria a ver com polícia, sabe? Quer dizer, não fazia sentido. Aquela adrenalina que eu estava, nossa, aumentou mais ainda, porque eu já imaginava que eu ia sair preso e depois não era comigo, era minha mãe. Quando eu estou saindo para ir chamar minha mãe, eles me chamam de volta. Olha, retorna, porque o que nós temos para falar para você não é muito legal, é melhor falarmos para você. E você fala para dona Clotilde o que a gente veio aqui fazer e tal. Bom, eu já estava que eu não conseguia nem coordenar meus movimentos, né? Eu ia ser preso, depois não era, depois eu tinha uma coisa muito ruim para falar para minha mãe, eu não entendi o que era. Eles viram e dizem: olha, acontece que o filho dela, o Clóvis Ribeiro do Prado, blá, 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 lá de Guararema, faleceu agora de infarto. E a esposa dele comunicou à delegacia lá. Ele nem chegou a terminar de dizer que a delegacia avisou a delegacia do meu bairro, porque ninguém tinha telefone, como eu há pouco havia dito. Só as pessoas com muito dinheiro ou empresas tinham telefone. Então passou um telex, imagina só, né? Era um telex, não era nem telegrama, nem e-mail, nem telefonema, porque nós não tínhamos. Então passaram um telex para a delegacia do bairro. E a viatura veio aqui para avisar. Quando eles falaram isso, eu comecei a deixar de sentir os pés, a coisa foi subindo, aquela coisa. E daqui a pouco eu tenho uma crise nervosa e eu caio no chão. Eu caio no chão, faz um barulho danado. A minha mãe de cima da casa olha e vê os dois policiais tentando me levantar. O que minha mãe pensou? Exato. Minha mãe pensou que eles tinham me batido, que eu estava daquele jeito por causa deles dois. Ela desce com tudo da casa, com uma vassoura, e mandando eles largarem, porque ela ia dar vassourada neles. Aonde eu estava? Do lado de fora, vendo tudo isso. Vendo a minha mãe sair com aquela vassoura, vendo os policiais que não sabiam se me largavam, se não me largavam, e tentando dizer para ela: não, senhora, nós não fizemos nada para o seu filho, a gente só veio aqui dar um recado para a senhora. Mas que recado? E por que que ele está desse jeito? Não é que o seu filho, o Clóvis, não está passando bem. A minha mãe, que não era nenhuma ignorante, ela se lembrou, se recordou da conversa que nós tínhamos tido há uns 20 minutos. Ela disse para os policiais, e eu ouvindo tudo isso: você está dizendo que o meu filho em Guararema não está passando bem? Vocês saem da delegacia, vêm aqui para dizer isso, e o meu filho aqui cai desse jeito porque ele, o outro, o irmão dele, não está passando bem?
Pode ser franco comigo, eu já sei. O meu filho morreu, não é isso? Aí eles ficaram sem jeito e disseram: é exatamente isso, senhora. Olha, nós não queríamos que fosse dessa forma, nós não sabemos o. Ela parou, respirou fundo e disse assim para eles: isso me calou fundo até hoje, eu nunca vou me esquecer, mas nunca. Ela vira e diz para eles: olha, o outro já morreu, mas esse ainda está vivo. Por favor, pelo amor de Deus, socorre esse. E eles me cataram nos braços, me puseram dentro da viatura e eu vendo toda essa história. Me levaram até o pronto-socorro do Tatuapé, que também é um outro hospital próximo aqui da Vila Formosa, em São Paulo, para quem não é daqui, na zona leste de São Paulo. Lá me deram, disse que era uma crise nervosa, me deram o que chamavam, inclusive eu ouvindo o médico falar para a enfermeira: dá um sossega-leão nele. Porque os policiais disseram que foi quando foram comunicar que o irmão tinha falecido, que não sei o quê, e eu ouvindo tudo. E a mãe e tal, e não sei o quê, e aí ele teve essa crise nervosa. O médico simplesmente falou para a enfermeira: aplica um sossega-leão nele. Não faço nem ideia o que era esse sossega-leão. Eu sei que eu apaguei na hora, porque aí eu já não me via nem fora, nem dentro, nem em lugar nenhum. E acordei na minha casa, já com todo mundo se preparando para poder ir para Guararema, para o velório do meu irmão. Esse episódio foi uma coisa que me marcou demais. E eu me senti um inútil. Porque eu me dizia: por que é que eu precisei saber e tentar falar para minha mãe que ela ia perder um filho? O que isso agregou? O que que aconteceu? Eu não quero ouvir mais nada, eu não quero mais saber de história nenhuma, eu não quero ouvir mais voz nenhuma. Por favor, todo mundo, sabe, de outras dimensões, que vem falar coisa comigo, vocês, por favor, sumam daqui de perto. Eu não quero mais nada disso. Fechei, inclusive, o centro. Simplesmente parei com tudo. Disse: não quero mais, não quero mais Umbanda, não quero mais nada, eu não quero mais saber de coisa nenhuma. Mas com o passar do tempo, eu sentia que eu tinha que ter um mecanismo para exercitar essa energia que existia. Fosse através de passes, fosse através sabe, da imposição de mão. Eu comecei, inclusive, nas igrejas messiânicas, tomar o jorei, fazer reiki, e também tomar passes em sessões espíritas, né, kardecistas. E assim eu fui administrando minha vida muito tempo, e sem ouvir mais nada. Sem coisa nenhuma que voava, sem coisa nenhuma que explodia, sem coisa nenhuma, sempre tranquilo. Até que um belo dia, depois desse tempo todo, e exatamente no dia 20 de abril de 2007, eu volto a ouvir vozes. E volto a ouvir vozes pedindo para eu ir pesquisar uma obra de arte que estava pendurada na minha parede, de frente de onde eu estava. Não deixem de assistir a terceira parte da entrevista do Alex, em que ele finalmente nos conta esta excepcional história de uma voz que o instrui a buscar quem é o verdadeiro autor daquele quadro, daquela pintura que ele tem na parede da casa dele. Essa voz o instrui também sobre como ele deveria fazer isso e por que ele deveria fazer isso. Se você gostou, por favor, se inscreva no nosso canal. Dê muitos likes, faça comentários, compartilhe com seus amigos. Toca o sininho que você sempre fica sabendo assim que chega vídeo novo, saído do forno. E se você tem alguma dúvida ou passou por uma EQM e gostaria de compartilhar a sua história com o mundo, por favor, nos escreva. O nosso e-mail é afinaloquesomosnos@gmail.com. Essa é uma nova fronteira do conhecimento humano. Vamos juntos atravessá-la?